é inato em nós o pensamento, a inquietação. Se diz que, em grego, o termo é taumazein. Taumazein é o espanto. E o espanto é o primeiro sentimento filosófico. E esse espanto, ele nasce quando você se depara com o mundo e pergunta, mas o que é isso? O mundo vai crescendo, as pessoas, a população vai aumentando, as pessoas vão tendo que criar novos caminhos para sobreviver, novos hábitos de consumo, e as coisas vão se compartimentando cada vez mais, vão se separando, né? E assim está a nossa vida. Ao invés de a gente estar integrado e estar vivendo um bloco, né, a gente vive tudo separado. A gente foi usando, tirando, rapinando, sequestrando, desgastando, né? E em cima disso a gente foi criando impérios, a gente foi viajando, a gente foi crescendo, né? E eu acredito que o que eu tento fazer hoje na minha vida é pessoalmente inverter esse processo. O dinheiro já ganha da gente quando a gente nasce, né? Nasce, já começa a comprar as coisas, né? Coeiro, aquelas coisas que se falava antigamente que era coeiro, aquelas coisas para a criança vestir, já começa a pagar, comprar quando precisa os remédios, e tudo vai se pagando até morrer. E até que chega o dia de que Deus chama de volta, tem que pagar. Devia pelo menos dar o caixão de graça. As pessoas hoje são muito mais afim de falar do que ouvir, que é similar. Eu vejo que está falando com as pessoas, elas não estão prestando atenção, elas estão querendo mais é falar alguma coisa para você. Isso é um grande problema do mundo atual, eu acho. Acho que você tem que parar e ouvir mais as pessoas. A maneira como se entende a política e se faz política é tirando das pessoas o poder que elas têm sobre a vida delas próprias, sobre a comunidade onde elas vivem, sobre a rua onde elas vivem. E isso para mim sempre foi uma causa de revolta. Por quê? Por que a gente não pode interferir na cidade onde a gente vive? Por que você não pode interferir no teu corpo? Nós estamos no mundo há mais tempo, os jovens vêm, nós recebemos mal, não oferecemos nada, não criamos nenhuma sensação de bem-estar e ainda dizemos que eles é que são mal educados. Como isso é possível? Eu devo recebê-los, eu devo criar condições de hospitalidade, eu devo fazer com que esse jovem tenha desejo de estar nesse mundo e, por sua vez, queira criar uma casa nesse mundo para receber outras pessoas. Agora, o mundo virou prisão, todo mundo se fechando. O que vai ser? Prisão do shopping, prisão do supermercado, prisão dos condomínios. E o que acontece muitas vezes é quando a gente faz o nosso processo de fechamento, nessa mecanização, nesse urbanismo, nessa loucura, a gente se fecha em nós mesmos. E quando a gente se fecha em nós mesmos, a gente escurece. E na escuridão não tem beleza. Na escuridão eu não vejo cores, eu não vejo luz, eu não vejo essas alternativas. Normalmente a crise, que ela vem carregada de uma pergunta ou às vezes de uma dor, né, às vezes de um sofrimento, é a hora que a gente para. Porque senão a gente fica aí num movimento ininterrupto, né? E a gente vai, enquanto as coisas estão dando certo e não tem nenhuma pergunta incomodando, interior ou exterior, a gente vai indo e deixa a vida me levar. Mas daí, graças a Deus, Deus inventou essas coisas. E daí a gente tem que toda hora, né, de tempos em tempos, se a gente não tiver a inteligência de perguntar antes da crise, vem a crise e pergunta pela gente. Fala, e daí? Né? Você não está satisfeita com o teu trabalho, o que você vai fazer? Você vai ficar aqui insatisfeita só por dinheiro? Não tem nada de errado trabalhar bastante. A questão é de que você não deixe de fazer outras coisas, que você não deixe de cuidar do seu corpo, que você não deixe de cuidar da sua alimentação, que você não deixe de ter bons momentos com a sua família, de você ter bons momentos com os amigos. Então, trabalhar bastante não é um problema, mas você precisa trabalhar na medida em que você também consiga fazer as outras áreas da sua vida. E é isso que, às vezes, nós atropelamos. Uma sociedade de consumo precisa das pessoas consumindo, né? E gerar endividamento é uma maneira de manter as pessoas dentro do processo de consumo. Isso é uma maneira que as pessoas têm que começar a aprender a trabalhar de uma outra forma para preservar a própria saúde física. Eu não vejo como a gente dissociar uma coisa da outra. Eu não vejo como a gente tratar a política como uma coisa que acontece lá em Brasília ou lá na Assembleia Legislativa e não reconhecer que política é você com o teu corpo, é você com a tua roupa, é você com as tuas casas, é você com a tua cidade, é você com o teu mundo. E que mais e mais a gente deveria ter políticas que fortaleçam essa autonomia, esse conhecimento, essa sabedoria e que não se coloquem como detentoras da verdade. Assim, ah, o político que vai decidir a tua vida. Não. Eu lembro nas manifestações de junho do ano passado, que daí tinha uns cartazes assim, ah, Dilma não cuida da saúde, então eu tenho que cuidar. Mas, porra, mas desde quando você não vai ter que cuidar da tua saúde? Eu vivia reclamando e vivia me queixando e vivia desejando muito ter uma terra para plantar e ter um lugar para que eu pudesse fazer isso e aquilo outro. E me veio a percepção de que eu estava errado fazendo aquela reclamação. Que o caminho precisava ser, na verdade, eu ficar grato pelo que eu tinha e ser fiel com o que eu tivesse. Aí quando eu olhei, o que eu tenho de terra? Eu tenho 60 centímetros quadrados, que era o meu balcãozinho. De uma terra completamente degradada. Eu falei, cara, eu vou ser fiel no cuidado com essa terra. E comecei a ver que era em 60 centímetros quadrados a gente era capaz de produzir tomate, alface, cenoura, morango. E isso começou a virar uma produção importante. Quando aquilo ficou meio apertado, eu comecei a encher garrafa PET, encher caixa. Aí eu desenvolvi, a partir de uma coisa que é de conhecimento público, né, as composteiras, né, que é a lixeira viva, para dar conta daquele lixo, criar humus, criar minhoca. Comecei a criar minhoca, foi minha primeira atividade pecuária, né? Criar minhoca no quinto andar do apartamento. Eu reconheço que toda essa atuação é uma atuação política, sim, porque a gente está entendendo política como algo que está aí presente no dia a dia. Para mim, o ato de alimentação é um ato político, não só porque nos congrega, envolve, nos reúne em torno de um ato em comum, mas também porque da onde vem esse alimento, que tipo de alimento é esse que eu estou consumindo. Então esses questionamentos tornam o ato de alimentação também um ato político, né? Eu acho que a gente pode contrapor também a política com a alienação. O que é a política? É a ética, é essa nossa conduta na polis, na cidade, na comunidade. Então se eu não me envolvo com a comunidade, com a cidade, eu estou me alienando dela, eu estou me negando o próprio fazer político, que é esse diálogo, é essa construção. Quando a gente começa a fazer uma coisa um pouco mais tarde, eu comecei com 25 anos, hoje eu tenho 28, eu me acho um moleque, mas querendo ou não a gente acha que tem que começar cedo as coisas, mas quando a gente começa mais tarde, os aprendizados que vêm junto com o aprendizado da música são diversos. Então, por exemplo, tem um aprendizado de você, com uma certa idade, ter que se colocar na posição de um mala que não sabe nada daquilo. E ficar assim, íntimo dessa posição que a gente está muito acostumado quando é criança. Porque quando você é criança, você não sabe falar, você não sabe andar. E é bonito isso, as pessoas acham bonito, né? E quando a gente é mais velho, pô, que coisa mais bonita quando algum amigo teu quer aprender alguma coisa, né? Você não vai julgar ele, fala, pô, mas como é que você não sabe? Você fala, não, velho, tá aqui, ó, posso te ajudar e tal. Então é nessa posição que a gente se coloca e de alguma maneira se acostuma com ela. E se a gente conseguir estar acostumado com essa posição de não saber e de estar feliz por isso, porque, pô, se você não sabe alguma coisa, significa que você tem mais um caminho para trilhar e tem bilhões de caminhos para trilhar nesse universo, né? Essa arte da cooperação, ela está desaparecendo porque a escola não ensina. Ela ensina a arte da competição, né? Hoje mesmo nos programas de televisão, de matriz norte-americana, né, só o primeiro leva tudo, né? Você vê, só o primeiro é o prêmio, o grande prêmio, é só um. O resto, tanto é que já se diz que o segundo é o primeiro dos últimos. Então essa linguagem é uma linguagem poderosa, entra na escola desde as criancinhas. E não há uma contra-linguagem, aí a gente quer que os jovens façam o quê? eles aprendem o que lhes ensina. E como essa linguagem da competição, ela traz recompensas, evidentemente para os que ganham, elas estimulam os outros. Então ela acaba se tornando dominante, e dominante em todas as áreas. Então hoje não há mais uma linguagem amorosa, há uma linguagem econômica que invade a relação de amor. Não há mais uma linguagem de relação de amizade, é uma relação de interesse. Não há mais uma relação voltada para o seu crescimento, não, é para a sua preparação para o mercado. E assim por diante. É isso. Agora, como combater isso? É devolvendo para a escola as outras linguagens. Então, a literatura, a arte, né, mesmo o cinema, e mesmo a televisão, em alguns casos, que realiza excelentes trabalhos, ela tem que voltar a invadir o mundo da escola. Mas tudo isso se traduz numa expressão fundamental, que é o diálogo, é reconstruir a capacidade de dialogar. Porque se eu não dialogo, eu não tenho como colocar esse repertório à disposição. Não tem nada, nada, nada igual no mundo. Esse papo de os dias são iguais perante os outros, o cara já morreu e não sabe. Que é isso? Quem é que eu vou achar? Como é que eu vou achar isso, que os dias são iguais? E Deus deu os exemplos que eu sempre digo, os exemplos que Deus deu está aí. E Deus não é como o Hermeto de falar tanto assim não, sabe? Então ele põe para você pensar. O que eu falo é o que Deus diz para mim, que eu pergunto as minhas dúvidas. Ele diz muito para mim. Isso aí, meu filho, olhe para as montanhas quando você tiver dúvidas, se tudo é igual ou não. Olhe para as nuvens, olhe para as suas mãos, olhe para os seus dedos. Você vai ver, agora, estão confundindo aí na Terra semelhança com imitação, semelhança com cópia. Eu não botei nada de cópia, nada de imitação, eu botei a semelhança. Vocês todos são semelhantes. Você vai estudar o ator, o que você vai estudar? Enfim, por incrível que pareça, a última parte que se estuda é a própria pessoa. Você traz um monte de ferramentas, você traz um monte de mestres em volta para te calçar, mas você fica refém desse conhecimento todo. Você não filtra, não passa por você o conhecimento. Então, existe um momento em que você tem que tirar o rodapé, sabe? Parar de botar referência. Esse conhecimento veio de lá. Não, esse conhecimento já é seu. Você tem que bancar ele, você tem que assumir esse conhecimento. E a escola hoje está preocupada com um negócio que eles chamam de conteúdo, com outro negócio que eles chamam agradar o aluno, né? Com outro negócio que eles chamam vender a escola para os pais, né? No caso das escolas particulares, com outro negócio que chama preparar para o vestibular, e aquilo que é o mais importante, que é fazer essa criança e esse jovem se perceber no espaço público e saber como se comportar e como criar nesse espaço público, que não é uma questão só de adaptação, que é necessária, mas também de perceber como espaço de liberdade, de criação, de transformação. Isso não está presente. Não está presente. Não há experiência, né? Eu brinco muito que os caras falam, nós temos na nossa escola laboratório de ciências onde as crianças fazem experiência. Eu falo, então vou lá ver. Aí o professor diz, mistura isso com isso. Aí fala, agora repitam. Isso não é experiência. Experimentar é sair do perímetro, é inovar, é ir para o novo, é testar, é tentar, né? É se responsabilizar pelo que acontece, pelo que não acontece, e depois relatar, transformar isso numa experiência comum que pode ser dividida. A vida, a gente sempre tem que lembrar que é experiência. Que a única coisa que enriquece a gente é a experiência. Quem tem experiência é uma pessoa rica, e quem não tem experiência é uma pessoa vazia. Pais que protegem demais as crianças, é a criança que vai ficar vazia com depressão depois. Não está feliz, porque não teve experiência, a experiência do bom e do ruim. Quem é o Ciro? Ei, eu estou aqui, tentando descobrir. Quando chegar lá no finalzinho, que você sente realmente o vento da morte, a brisa da morte, que é a única verdade que nós temos, fora o dom, que é o livre-arbítrio, que até para isso você tem o dom, você pode acabar com ela a hora que você quiser. Você vai ver, e eu imagino que seja assim, que tudo passa muito rápido na tua cabeça. E você vai. Para onde? Eu não sei. E aí você vai entrar em confronto com você mesmo. O que que eu fiz de errado e o que que eu fiz de certo? Aspas no certo e no errado. Mas aí, cara, não tem como você enganar para você mesmo. Por mais que você esteja conversando com 4 pessoas, quando é você, por isso que nós somos uma coisa só. Únicos indivíduos. Você é responsável pelos seus atos. E por mais que você jogue por baixo do tapete qualquer sujeira, você não pode esconder de você mesmo. Tudo, tudo, tudo na vida é temporário. Absolutamente tudo. Tudo que a gente vivencia, todas as nossas relações, todas as nossas perspectivas, elas são temporárias. Então, quando a gente se dá conta disso, a gente reflete, a gente pensa, e a gente se espanta e a gente até se assusta com isso. Então, muita gente prefere nem se assustar tanto com isso e já desligar o botão da reflexão. Quando eu me dei conta que não eram só os outros que morriam, mas que eu também podia morrer, e que eu não sabia quando, porque parece até que quando você está em casa, Deus sabe mais ou menos onde você está, então Ele não vai deixar que você morra, como se Ele tivesse combinado isso com você. Mas quando você está fora, Ele não sabe em que rua que você está, em que lugar. Então fica mais possível que você possa morrer, né? Então essa percepção da morte foi fazendo eu olhar para a vida de um jeito diferente. Do tipo, a minha vida tem sentido se eu for morrer na semana que vem? A minha vida teve sentido? As coisas que eu dou importância são importantes se eu for morrer na semana que vem? Ou elas só são importantes se eu for morrer com 90 anos? Temos que cuidar mais da alma, ninguém está cuidando. Como é que faz? Sem energia, sem o espírito? O espírito podia ser chamado até de gasolina, ele, né? A gasolina é o nosso espírito. E quando eu falo isso, gente, né, as pessoas às vezes confundem com que eu sou, a minha religião é isso. Não tenho tempo para religião, eu tenho tempo para mim fazer a minha obrigação, a minha devoção. Não existe obrigação. A minha devoção na terra. E através da música, que se é religião, é a minha, que eu faço, é a que eu gosto mais. Através dela, eu respeito a todo mundo, a todas as religiões, a todo mundo que faz as suas coisas, como se sentir melhor. Quando eu larguei a pediatria aqui, eu larguei com alegria, pensar em fazer até estética. Tá? Por quê? Porque eu acho que não era o caminho certo usar antibiótico, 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 acabar com flora intestinal, acabar... Não era uma coisa que me fazia feliz. Usar corticoide era bronquite de repetição, era bronquite cada dia, um medicamento mais forte, e a imunidade da criança descendo. Aquilo me arrasava. Achava que não era esse tipo de medicina que eu queria. Se você olhar a flor de lótus, símbolo da sabedoria oriental, ela vem do lodo. Ela vem da lama, então é da dificuldade, da sujeira da lama que surge uma das flores mais belas e mais límpidas, né? Clara, branca, rosácea, linda, mas ela surge da lama. Assim é também a nossa sabedoria, ela também surge das nossas dificuldades, dos nossos obstáculos. E a visão imediata é uma visão que vai enfraquecer a pessoa. Então nós vamos ter crianças mimadas, né? Crianças que querem tudo para agora. E o que nós temos como resultado? A capacidade de concentração é denegrida, a capacidade de realização dessas crianças está comprometida, né? Então é uma questão de sabermos trabalhar isso, evoluirmos, né? Nós e as crianças dentro desse processo, né? Mudar de olho fechado não faz nenhum sentido, né? Simplesmente por mudar. Mas mudar para quê? Mudar por quê? Mudar em nome do quê? Quando as pessoas conseguem ter essas respostas e se perceberem prontas para dar conta dessa mudança, eu não vejo ninguém que não mude. Mas em geral as pessoas ficam no mesmo lugar, ou porque elas não estão achando esse lugar ruim ainda, né? Ou porque elas não estão conseguindo responder para que mudar, ou se mesmo elas respondem, elas não têm coragem porque elas não se sentem prontas, maduras e com condições de dar conta dessa mudança. Porque mudança dói, mudança, você não sabe onde vai dar. E existem algumas frases prontas na nossa sociedade que são muito tristes, são muito infelizes. E esse lance da música e de algumas artes que não, tem que ter dom. Ah, mas para ser músico tem que ter dom. É mentira isso. Tudo pode ser aprendido. Assim, fato, eu sei que eu não vou ser um solista de orquestra, mas para brincar e para se divertir a gente consegue, né? De forma alguma a gente faz as coisas sozinho. Eu acho que você tem um caminho solitário, sim, mas se a gente quer mudar o mundo, mudar algumas coisas do mundo, e para mim isso sempre foi um apelo, um chamado. Vamos tentar, o mundo é uma merda, vamos tentar mudar essa merda. Vamos, é possível? É possível. A gente pode construir isso junto? Pode. Não vai ser sozinho? Não vai ser sozinho. As tradições, ao contrário do que a modernidade faz ao negar as tradições, né? Ao negar status de conhecimento válido às tradições, ao considerar a tradição senso comum, né? E como senso comum inválido, porque só é validado aquilo que ultrapassa e utiliza os métodos da ciência moderna, o método científico, né? Só aquilo que cartesianamente pode ser medido, mensurado e tal. E que pertence a uma determinada linguagem, só isso é válido, né? A invalidação desses conhecimentos faz com que a gente fique muito mais pobre, né? Ser feliz, aí. Ser feliz não é só chegar aqui, eu sou feliz, não. Eu também posso ser feliz subindo uma escada fazendo força. Eu posso ser feliz carregando uma pessoa aqui, contente pelo aquele motivo, porque a felicidade, muita gente puxa para um plano só. A felicidade tem as suas inversões, assim como tem nas cores, né? Tem o azul choque, o azul claro, o verde que isso. Então não é isso. A felicidade é a consciência leve de cada um. Eu tenho momentos felizes, tenho tido momentos felizes, sim. Mas tenho também vivido momentos bastante tristes e com muita intensidade. E isso me tem feito feliz. Conseguir viver a minha tristeza sem empurrá-la para debaixo do tapete. Já é um bom negócio. O ato da reflexão, ela não pode ser feita numa relação sujeito-objeto, na qual você vai refletir sobre alguma coisa, mantendo distância dessa coisa, né? Eu não consigo pensar em reflexão sem que essa reflexão mude, me transforme o objeto com o qual estou lidando da minha reflexão. Hoje eu vivo considerando o tempo todo que eu não posso estar aqui amanhã. E se isso que eu estou fazendo agora é de fato importante, se isso de fato faz sentido, se isso de fato está contribuindo para a minha vida e para as pessoas à minha volta. Acho que essa foi a grande coisa que a viagem fez e ela nunca mais, eu nunca mais consegui ser a mesma depois disso. Você está tendo oportunidade de vida. O que é vida? Eu não sei, mas eu tô aqui. Eu me toco, eu sinto, eu amo, eu produzo. Aproveite. Bata no seu tambor e siga em frente. É isso que tem que pensar. Naturalmente, o processo de expansão da consciência, ele gera o seu próprio crescimento. O processo de fechamento, naturalmente, gera morte, gera dissolução. Então, não há outro caminho. Então, por isso que se diz, você aprende pelo amor ou aprende pela dor, né? Porque, na verdade, se você não se expandir, você vai estar sofrendo. Mas o sofrimento é apenas um alerta. O sofrimento é o teu pai dizendo, filho, não é por aí. Filho, não é esse o caminho. É apenas a presença do pai alertando na outra direção. É fazer o que eu chamo de uma opção preferencial pelo possível. Faz o possível e criar problema para si próprio. Porque a nossa cultura é uma cultura de se desvencilhar de problema. E se você se desvencilha de todos os problemas, uma coisa é certa, você jamais vai ter solução na sua vida. A gente está de mãos dadas com alguém na nossa direita e alguém na nossa esquerda, né? A gente sempre está de mãos dadas com alguém mais acima e alguém mais abaixo. A gente pode escolher segurar firme no que está com a mão de cima e permitir que esse que está aqui nos ajude a levantar, ou a gente segura firme no que está embaixo e deixa que o que está embaixo nos leve para baixo. Só que quando a gente segura firme nesse aqui em cima, a gente eleva o que está embaixo também. Uma coisa que me define, e fundamentalmente se fosse para traduzir numa palavra só, é essa minha esperança de que o meu trabalho, de que a minha inserção no mundo coletivo possa fazer alguma diferença. Sem messianismo, sem pretensões à glória, mas com uma grande convicção de que nós somos seres políticos, somos seres da polis, somos seres coletivos e que é preciso trabalhar sempre para melhorar esse ambiente. O mundo é dor, é sofrimento, é. Só que você não precisa ser um agente que vai multiplicar ou intensificar essa dor, esse sofrimento. Você pode ser um agente que vai, pelo contrário, ajudar a reduzir essa dor, ajudar a reduzir esse sofrimento. E, digamos, um político, alguém que tem uma atuação política, ele tem esse dever muito maior, muito mais forte, porque ele pode ajudar a ter um outro tipo de construção coletiva, né? Que tenha como meta o alívio e a redução do sofrimento e da dor. Eu acredito nesse fenômeno de tessitura, né? Eu acho que se você pega, por exemplo, um lindo tecido, ele é um conjunto de linhas que se entrelaçaram. É isso, né? Eu acho que é preciso convencer linhas a se entrelaçarem. Isso acontece, isso é possível, é evidente que é possível, né? Então não há outro caminho, não há solução mágica, não há transformações mundiais. O que há é o trabalho da roca, né? Como dizia Gandhi, que usou isso, essa metáfora fabulosa da roca, né? Que é fiar o seu próprio fio, tercer o seu fio com outro fio, construir a trama. Não há outro jeito. Talvez seja a única coisa que a gente tem de real na vida. É estar no seu caminho, encontrar o seu caminho. Sabe? Quando você encontra o seu caminho, quando você está nele, você já está, porque a gente nunca chega, nunca chega. A gente passa, chegou naquele lugar e passa por ele e vai continuar caminhando. Né? Não existe idade para você dizer assim, estou pronto, estou lapidado. Muito pelo contrário, tem horas que você não quer se lapidar, você quer se brutificar, né? Para poder retornar um pouco mais próximo da natureza, do teu ambiente.